Bom dia. Vou estar falando baixo? Vou estar falando. Tô falando baixo pra caramba. Acordei e decidi gravar meu dia pra vocês. Todos eles começam desse jeito. Porque achou uma ração perdida aqui no chão. Primeira tarefa do dia, lavar a louça. Esquecendo meu chá. É muito engraçado que toda vez que eu mostro fazendo isso lá no meu Instagram, tem pessoas que não entendem. Me perguntando, mas Camila, por que você faz isso? Qual é o intuito disso? Me explica por que você faz isso. Gente, é pra desinfetar a pia? Só isso. E que o fato de você, né, jogar água, desinfeta, tira bactéria, tudo isso, e completa a limpeza, assim, sabe? E também dá um prazer mental de você ver a pia, tipo, extremamente limpinha. E também a pia seca muito mais rápido, porque a água quente evapora rapidão. Gente, é uma paz. Não faço todo dia, tá? Claro. Mas vale muito a pena, façam aí na sua casa. E qual o outro benefício também que eu gosto de deixar a louça pra lavar logo que eu acordo, né? Porque também é outra coisa que quando eu mostro no meu Instagram, tem pessoas que falam, ai, nossa, mas eu não consigo, eu tenho que dormir com a pia limpa, senão eu não fico bem e tal. E tipo, meu, que legal isso também, mas pra mim, o que acontece? À noite eu tô tipo vegetando, sabe? Então não daria pra eu me comprometer pra lavar a louça antes de dormir, até porque eu nem lembro de louça antes de dormir. E como eu acordo, né, 5, 6 da manhã, lavar a louça me ajuda muito a despertar. Ó, tá vendo que agora eu tô até falando mais alto, mais desperta e tudo mais. Eu gosto muito, porque é uma tarefa que não exige você pensar muito, né, é só, tipo, lavar, fazer o que uma criança consegue fazer. Dá esse prazer de, tipo, nossa, tarefa cumprida. E aí eu consigo ir lá agora já fazer meu devocional bem mais acordada.
dia já amanheceu lá fora e eu terminei minha leitura. Pampanzinha segue dormindo bem plena aqui no colinho, né, Pampan? E eu vou fazer um vídeo resenha desse livro aqui, porque toda vez que ele aparece no meu Instagram, vocês perguntam, né? Bom, tem algumas considerações a fazer sobre ele, inclusive, de um outro livro que é bem famoso, bem conhecido aí, dá pra fazer uma comparação bem legal. É um livro que fala sobre fé, sobre o poder da oração, que é muito parecido com o poder da atração. Então, por isso que eu falei que dá pra fazer uma comparação com um outro livro famoso que existe. Quem conhece já vai pegar as dicas aí. Agora eu tenho que tomar café rapidão, agora é 7h15. Geralmente eu não tomo café esse horário, não. Eu tomo perto das 8, 8h30. Mas hoje eu tenho que estar 8h30 em um compromisso. Então eu já vou comer, porque eu gosto de fazer minhas coisas devagar sem pressa, entendeu? Então eu consigo manter a paz aqui dessa manhã. Sessãozinha de crio e de carbox feita, ó, dá pra sentir todo o gás aqui. Deixa eu explicar por que que eu tô fazendo isso. Ai, deixa eu passar um negócio nessa boca. Tá frio, gente, tá frio, mas hoje até tá um pouquinho mais aceitável, entendeu? Tanto que eu só vim fazer a sessão porque deu uma esquentadinha. A minha, na verdade, era uns 2 dias atrás. E a criofrequência, ele é um procedimento gelado, né? É a menos 5 graus pra fazer aqui a eliminação da gordura localizada e tudo mais. E aí, por que que eu tô fazendo isso? Eu comecei a notar esse ano uma papadinha aqui. E assim, gente, tá, nossa, Camila, que drama. Eu fico me enxergando o dia inteiro. E, por um lado, é muito bom se gravar, porque você vê coisas que normalmente você não vê, né? Porque você se vê de ângulos diferentes, mas também é ruim porque você se vê de ângulos diferentes. Aí assim, eu comecei a notar que de perfil aqui, e principalmente quando eu faço alguma coisa baixada, assim, tal, sabe? Tava sobrando alguma coisinha, ó, ainda dá pra ver. E assim, gente, eu não quero, isso não me pertence, entendeu? Então já que eu posso fazer coisas pra me ajudar nisso, claro que também, né, treinar, melhorar a alimentação, passei pela nutricionista também, tô conseguindo melhorar alguma coisa. Tanto que inclusive, ó, eu peguei aqui que ela me deixou o ex para experimentar. Ih, olha o que ela me deu, cara. Eu sempre tive vontade de experimentar isso. É a eu não sei como que fala esse nome. Desde que eu parei de comer carne e tal, que eu comecei a seguir o povo vegano, eu via falar muito desse negócio aqui. Que ele é pura proteína, né? Ó, 50% de proteína tem fibra. Então ele ajuda muito a repor mais nutrina, eu ia falar. Eu acho que é tipo uma farofinha. Então é isso que eu tô fazendo. É um protocolo que eu fiz daí de 4 sessões
de Carbox, mais a Crio combinada, né? Que daí elimina a gordura, auxilia também na flacidez, porque daí eu tava com essa dúvida, sabe? Eu não sabia se era porque aqui tava flácido ou tinha gordura. Daí me falaram, tô ótima, né, gente? Aí me falaram que é as duas coisas, na verdade. E assim, quanto antes tratar, melhor, né, gente? Vamos cuidar pra não ter que ficar sofrendo depois, tipo, nossa, como isso me incomoda, mas você tá fazendo alguma coisa pra resolver? Então, do meu eu tô cuidando, ó, do meu eu tô cuidando. Aqui é um daqueles que, assim, ele não é todo ruim. Tem um gostinho de limão até. Mas sabe, de tomar todo dia, nossa. Tomados banhos limpos e cheirosos. Ó, arrasei no look, hein? Amor. Vou tirar foto pra postar no meu Instagram, porque não é todo dia que a gente tem essa inspiração aqui, né? Minhas visualizações iam aumentar muito mais se você cantasse comigo. Se eu parar, senão eu vou levar strike. Tô de volta aqui na minha casa, de pijaminha já. Já tomei meu banho, já fiz minha skincare. Já saí com a panqueca de novo. Cadê ela, gente? Olha a bagunça que tá na minha casa. Eu não consegui nem arrumar minha cama hoje. O sofá segue do mesmo jeito, com a coberta aqui, tudo desarrumado. Porque eu fiquei fora de casa, né? O dia todo, praticamente. Saí de manhã, fui lá na estética, voltei. Fui pro crossfit, voltei, tomei banho. Daí a gente foi almoçar. A gente já foi pra uma reunião. E a gente tirou a tarde também pra ir ver plano de saúde. Que a gente ainda não fez, sabe? Mas já decidimos qual vamos contratar. Vida de gente adulta, né, gente? Mas porque eu falei isso, se eu tivesse ficado trabalhando em casa, a casa não teria ficado desse jeito, porque daí eu não aguento, sabe? Eu não consigo produzir com a casa bagunçada. Olha lá, a panqueca apareceu. Cadê a minha dedo? Agora, como eu fiquei fora, eu nem vi. Já tá na hora de bagunçar tudo de novo, então tá tudo bem. E é esse o vídeo de hoje. Espero que vocês tenham gostado. Muito obrigada pela companhia mais uma vez. Deixa o like aqui embaixo, se inscreva no canal, me deixe seu comentário e te espero, como que é? Espero sua companhia no próximo vídeo. Gente, eu tinha falado um bordão pra finalizar, eu já esqueci. É isso aí. Tchau.